Todos os recifenses, Jesus Cristo, declaro aberta a 57ª reunião ordinária da 17ª legislatura. Convido o vereador Ivan Moraes para fazer a leitura das atas das reuniões anteriores. Do ano 2017, às 10 horas, na Sala João Negro Monte Filho, Sala de Sessões, Nova Terra e da Casa Mariano, capital do Estado de Pernambuco, reuniu-se a Câmara Municipal do Recife em caráter solene, sob a presidência do vereador Chico Kiko, iniciando os trabalhos, o senhor presidente compôs a mesa com os seguintes convidados: excelentíssimo senhor vereador Anderson Florencio, senhor Augusto César. O senhor presidente solicitou a todos de pé o vice-hino nacional brasileiro. Dando sequência à homenagem, o senhor presidente convocou o vereador Anderson Florencio para ocupar a tribuna e fazer suas colocações. O vereador saudou a todos da mesa e autoridades. Antes de iniciar o discurso, quebrou o protocolo, solicitando um minuto de silêncio pelo falecimento do cantor Davidson Santos, integrante da banda Chama do Brega. O senhor presidente registrou a presença da vereadora da Paraíba, esposa do cantor Tony de Pádua, senhora Iranilda Sabino Bezerra. Em seguida, o senhor presidente convidou o vereador Anderson para que fizesse a entrega de diplomas aos homenageados. O senhor presidente convidou as bandas Labareda e a banda Camilô para que juntos fizessem uma apresentação musical. Quebrando o protocolo, o senhor presidente pediu que fosse feita uma homenagem ao senhor Paulo Rogério, assessor do Departamento Legislativo, pela passagem do seu aniversário. O cantor Augusto César também fez uma apresentação musical. O senhor presidente convidou o cantor Augusto César, representante dos homenageados, para ocupar a tribuna e proferir seu discurso. O orador saudou a todos, agradeceu a iniciativa dos vereadores Anderson Florencio, Chico Kiko e Eduardo Marques, enalteceu a importância de Reginaldo Rossi para a cidade do Recife, e informou que o mesmo sempre levantou a bandeira do brega. O senhor presidente registrou a presença dos vereadores Heriberto Rafael e Herda Gobeiraba em plenário. Em seguida, convidou o cantor André Viana para ocupar a tribuna e fazer suas colocações. O cantor Eliel Barbosa solicitou um projeto de lei que disponibilize o acesso gratuito aos artistas do brega nos clubes do Recife. O senhor presidente informou que está tramitando nessa casa um projeto de lei de sua autoria voltado para a categoria. O senhor presidente fez suas considerações finais, convocou os senhores vereadores para se reunirem logo mais em uma reunião solene no local de costume. Declarou encerrada a presente reunião, da qual foi lavrada a presente ata. Depois lida e aprovada, vai ser assinada por quem é de direito. Reunião solene, entrega do título de cidadão do Recife ao senhor Hugo Alfredo Philipsen, realizada no dia 14 de dezembro de 2017. Aos 14 dias do mês de dezembro do ano 2017, às 15 horas, na Sala João Negro Monte, no da Terra da Casa Mariano, nessa cidade do Recife, capital do Estado de Pernambuco, reuniu-se na Câmara Municipal do Recife, caráter solene, sob a presidência do vereador Fred Ferreira. Dando início aos trabalhos, o senhor presidente compôs a mesa com os seguintes convidados: excelentíssimo vereador Gilberto Alves, senhor Eduardo Melo Catão, ilustríssima senhora Edilza Regiane Leite Guimarães. Em seguida, o senhor presidente formou uma comitiva composta pelo vereador Gilberto Alves, junto com o cerimonial dessa casa, para conduzir um homenageado, o senhor Hugo Alfredo Philips, em recinto do plenário. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente convidou o vereador Gilberto Alves para que ocupasse a tribuna e fizesse seu discurso. Na sequência, o senhor presidente solicitou que o vereador Gilberto Alves fizesse a entrega do título cidadão Recife com o respectivo diploma ao senhor Hugo Alfredo Philips. Quebrando o protocolo, o senhor presidente convidou o senhor Paulo Monteiro para ocupar a tribuna e fazer suas colocações. O orador saudou os componentes da mesa, externou sua satisfação em homenagear a figura humana, como o senhor Hugo Alfredo Philips, né? Parabenizou o vereador Gilberto Alves pela concessão desse título e explanou as virtudes do homenageado. Em seguida, o senhor presidente convocou a tribuna o senhor Hugo Alfredo Philips. O orador saudou todos os presentes e externou satisfação por seus amigos estarem presentes nessa solenidade. Finalizando, o senhor presidente fez suas colocações finais, convidou a todos e a todas para um coquetel no salão nobre dessa casa. Nada mais havendo a tratar, convocou a casa para se reunir amanhã às 10 horas, calado solene, no local do costume. Declarou encerrada a presente reunião, da qual foi lavrada a presente ata, que depois de lida e aprovada vai ser assinada por quem é de direito. Ata da 56ª reunião ordinária do segundo período da primeira sessão legislativa da 17ª legislatura, realizada no dia 13 de dezembro de 2017. Aos 13 dias do mês de dezembro do ano 2017, às 15 horas, no Salão João Montenegro Filho, Sala das Sessões, nessa cidade do Recife, capital do Estado de Pernambuco, reuniu-se a Câmara Municipal do Recife, sob a presidência do vereador Chico Kiko. Ocuparam a primeira e a segunda secretaria, respectivamente, vereadores Alberto Rafael e Fernando, contando com a presença de mais vereadores e vereadores membros desse poder. Adorado Pinto, Amir Carvalho, Cid Cisteira Neto, Ali Mariano, Alfredo Cipriano Maguari, Ana Lúcia, André Reis, Antônio Luiz Neto, Benjamin da Saúde, Eduardo Cheira, Fred Ferreira, Adelio Gabiraba, Jaime Asfora, Ricardo Cruz, Ginaldo Júnior, Rodrigo Coutinho, Romero Albuquerque e Anderson Florencio. Havendo número legal, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos. O senhor presidente solicitou ao primeiro secretário proceder à leitura do expediente do dia. Projeto de lei 397, 398, 399, 400, os requerimentos 11204, 11210, 11211,
da autoria da vereadora Natália de Benudo, 1112, da autoria do vereador Hélio Guabiraba, 11213 e 11237, da autoria da vereadora Natália de Benudo, 11238 e 11239, da autoria do vereador Chico Kiko, 11240, 11246, da autoria do vereador Hélio Guabiraba, 11247 e 11248, da autoria do vereador Chico Kiko, 11253, 11261, da autoria do vereador Chico Kiko, 11262, da autoria do vereador Rinaldo Júnior, 11263 a 11270, da autoria do vereador Natália Menudo, 11271 a 11273, da autoria do vereador Chico Kiko, 11274 a 11275, da autoria do vereador Natália Menudo, 11276, da autoria do vereador Fred Ferreira, 11277, da autoria do vereador Marco Aurélio, 11278 a 11283, da autoria do vereador Júnior Bocão. No horário destinado ao pequeno expediente, primeiro orador ocupa a tribuna, o vereador Anderson Florencio, fez um balanço do ano do seu mandato. O próximo orador ocupa a tribuna, o vereador Ricardo Cruz, repercutiu sobre a habitacional do terreno do Aeroclube. O próximo orador ocupa a tribuna, o vereador Hélio Guabiraba, parabenizou o prefeito por ter iniciado a construção do calçamento da Avenida Assis Chateaubriand. O vereador André Regis voltou a falar sobre a Orquestra Sinfônica do Recife. O próximo orador a ocupar a tribuna, vereador Jaime Asfora, informou que o requerimento de sua autoria foi atendido pela Prefeitura sobre a placa de prioridade para facilitar a travessia de pedestres. O próximo orador a ocupar a tribuna, vereador Rodrigo Coutinho, tratou sobre o terminal do Cajueiro. O senhor presidente determinou, segundo o secretário, que procedesse a chamada regimental. Vereadores membros desse poder, Adraldo Pinto, Aime Carvalho, Alcides Teixeira Neto, Aline Mariano, Almir Fernando, Amara Cipriano Maguari, Ana Lúcia, André Regis, Antônio Luiz Neto, Benjamin da Saúde, Kiko, Eduardo Cheira, Heriberto Rafael, Fred Ferreira, Hélio Guabiraba, Jaime Asfora, Ricardo Cruz, Ginaldo Júnior, Rui Coutinho, Romero Buquerque e Anderson Florencio. Foram justificadas as ausências dos vereadores Erto Luna, Carlos Gueiros, Davi Muniz, Eduardo Matos, Felipe Francis Mas, Berto Alves, Ivan Moraes, João Bocão, Marco Aurélio, Marco de Bria, Michele Collins, Renato Tunes e Rogério de Luca. Em seguida, o senhor presidente submeteu ao plenário as pautas da ordem do dia, na qual constaram as seguintes matérias. Requerimento 11.162, vereador Heriberto Rafael, aprovado, em discussão única do requerimento 11.163, vereador Heriberto Rafael, aprovado. 11.165, da vereadora Ana Lúcia, aprovado. 11.166, do vereador Ana Lúcia, aprovado. 11.167, da autoria do vereador Ana Lúcia, aprovado. 11.168, da autoria do vereador Ana Lúcia, aprovado. 11.170, da autoria da vereadora Ana Lúcia, aprovado. 11.171, da autoria do vereador Erto Luna, que foi aprovado. 11.173, da autoria do vereador Erto Luna, que foi aprovado. 11.176, da autoria do vereador Erto Luna, que também foi aprovado. Em discussão única, o requerimento 11.180, da autoria do vereador Erto Luna, aprovado. 11.181, da autoria do vereador Erto Luna, que foi aprovado. 11.182, da autoria do vereador Erto Luna, que também foi aprovado. Requerimento 11.183, da autoria do vereador Erto Luna, que foi aprovado. 11.178, da autoria do vereador Marcos de Bria, foi aprovado. O requerimento 11.189, da autoria do vereador Marcos de Bria, foi aprovado. O requerimento 11.193, da autoria do vereador Marcos de Bria, foi aprovado. Assim como o requerimento 11.196, da autoria do vereador Marcos de Bria, foi aprovado. Em discussão única, o requerimento 11.206, da autoria do vereador Hélio Guabiraba, foi aprovado. 11.207, da autoria do vereador Hélio Guabiraba, foi aprovado. 11.212, da autoria do vereador Hélio Guabiraba, foi aprovado. Foram aprovados também, em segunda discussão, os pareceres 10.37 e 5.64, das respectivas comissões de legislação e justiça, educação, cultura, turismo e esportes, opinando pela aprovação do projeto de lei 148, da autoria do vereador Benjamin da Saúde, foi aprovado. E em segunda discussão, os pareceres 10.92 e 10.20 das respectivas comissões de legislação e justiça e de educação, cultura, turismo e esportes, opinando pela aprovação do projeto de lei 308 da vereadora Aime Carvalho, foi aprovado. Em segunda discussão também o parecer 646 da comissão de legislação e justiça, opinando pela aprovação do projeto de lei 127 da autoria do vereador Almir Fernando, aprovado. O parecer 647 da comissão de legislação e justiça, opinando pela aprovação do projeto de lei ordinário 142 da autoria do vereador Almir Fernando, que foi aprovado. Em seguida, o senhor presidente solicitou do primeiro secretário que fizesse a leitura do prolongamento da ordem do dia, na qual constaram as seguintes matérias. O primeiro secretário solicitou a votação em bloco. O senhor presidente fez a consulta ao plenário, foi concedido o pedido do primeiro secretário. Em discussão única, o parecer 1174 da comissão de redação, opinando pela aprovação do projeto de lei 127, foi aprovado. O parecer 1175 da comissão de redação, opinando pela aprovação do projeto de lei número 142, que também foi aprovado, do parecer 11.76 da Comissão de Redação, opinando pela aprovação do projeto de lei 148, da autoria do vereador Benjamin da Saúde, foi aprovado, e o parecer 11.77
da Comissão de Redação, opinando pela aprovação do projeto de lei 178, da autoria da vereadora Michele Collins, foi aprovado. Em discussão única, o parecer 1178, da Comissão de Redação, opinando pela aprovação do projeto de lei 308, de autoria da vereadora Aimee Carvalho, aprovado. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente convocou a casa para se reunir amanhã, às 15 horas, em caráter solene, no local de costume. Declarou encerrada a presente reunião, da qual foi lavrada a ata. A presente ata, que depois de lida e aprovada, será assinada por quem é de direito. Feita a leitura das atas, coloca as atas em discussão. Encerrada a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Aprovados. Solicito ao vereador Chico Kiko que faça a leitura do expediente do dia. Projeto de lei 401/2017, de autoria vereador Rogério de Luca. Projeto de lei ordinário 402/2017, de autoria da vereadora missionária Michele Colle. Projeto de lei ordinário 403/2017, da vereadora Michele Colle. Projeto de lei ordinário 404/2017, da vereadora Michele Colle. Projeto de lei número 405/2017, de autoria do vereador Benjamin da Saúde. Projeto de lei ordinário 406/2017, de autoria da vereadora Aimee Carvalho. Feita a leitura, senhor presidente. Feita a leitura do expediente, encerro o expediente inicial e passo ao pequeno expediente. Com muita satisfação, convido o primeiro vereador inscrito no pequeno expediente, vereador Marco Aurélio. Vereador Marco Aurélio. Vereador Ivan Moraes. Vossa Excelência tem 5 minutos. Boa tarde, senhoras e senhores, vereadoras e vereadores. Boa tarde, senhor presidente, colegas da imprensa e as pessoas que vêm a brilhantar a nossa sessão a partir das galerias. Mando um boa tarde especial à população surda que vem chegando e estão tendo aí a interpretação a partir das galerias com a nossa colega Jaqueline. Esse ano 2017... faz 30 anos que foi fechado o primeiro hospital psiquiátrico do Brasil, dando início à reforma antimanicomial. Esse é um marco muito importante para a luta pelos direitos humanos das pessoas que sofrem pela saúde mental, porque dá início a um diferente rumo no tratamento dessas pessoas, em que os manicômios começam a ser fechados, dando lugar a outras alternativas de terapia, que se simbolizam muito também através dos CAPs, né? Que as pessoas não precisam ficar internadas, mas elas têm acesso a tratamento, elas podem sair do tratamento, e elas, assim, têm mais oportunidades de se tratar das suas doenças, sem perder o convívio familiar, principalmente garantindo a sua integridade, garantindo a adesão ao tratamento a partir de um componente voluntário, né? A reforma antimanicomial, ela é uma reforma muito simbólica, porque a partir dessa reforma, as pessoas com sofrimento mental passam a ser sujeitos de direito. E aí elas param de ser internadas compulsoriamente, elas param de ser obrigadas a passar por um tratamento que não lhes convém, e elas passam a ficarem livres dos manicômios, que muitas vezes se tornaram depósitos de esconder gente, né, depósitos de pessoas que viviam muitas vezes de forma insalubre. 30 anos depois do início da reforma antimanicomial, a gente agora está às portas de viver mais um retrocesso desse governo ilegítimo, desse governo que vem tirando cada vez mais o direito das pessoas. Na semana passada, no dia 14 de dezembro, foi aprovada na Comissão Intergestores Tripartite, a chamada CIT,
é que é formada pelo Conselho de Secretários Municipais de Saúde, de Secretários Estaduais de Saúde e pelo próprio Ministério da Saúde, foi aprovada uma nova política de saúde mental. Só que é uma nova política de saúde mental que de nova não tem nada, né? É um retorno ao passado, é um retorno à política manicomial. A partir dessa resolução, que poderá ser publicada em portaria a qualquer dia, vereador Almir Fernando, veja que coisa interessante, volta a haver recursos e mais recursos para os hospitais psiquiátricos. Recife hoje não tem mais nenhum hospital psiquiátrico, Recife não tem mais nenhum manicômio. Mas a partir dessa portaria que poderá ser publicada, nós corremos o risco de voltar a ter manicômios, de voltar a ter estabelecimentos em que pessoas poderão ser internadas, muitas vezes contra a sua própria vontade. Essa resolução da CIT, que poderá se traduzir em portaria a qualquer momento do Ministério da Saúde, poderá, por exemplo, garantir recursos ao município para que possa repassar as chamadas comunidades terapêuticas, que muitas vezes são estabelecimentos confessionais que não dialogam com a política de saúde e que, em alguns casos, apresentam violações de direitos humanos, em outros casos, apresentam uma situação de pouca transparência no que diz respeito aos tratamentos que são colocados e, em alguns outros casos, não contam com o respaldo dos conselhos, por exemplo, o Conselho Federal de Psicologia ou o Conselho Regional de Psicologia. Volto a dizer que não tenho nada contra iniciativas confessionais produzidas de forma inequivocamente voluntária, a partir de diversas igrejas, a partir de diversos cultos, a partir de diversas confissões. Agora, a gente acha, a gente continua achando, que o poder público precisa cuidar do que é público. O poder público precisa cuidar de todas as pessoas. E as políticas de saúde mental precisam seguir as convenções, precisam seguir as resoluções, precisam seguir as orientações daquelas pessoas, daqueles grupos que dialogam com essa prática. Para você ter uma ideia, na comissão da CIT, o próprio Conselho Nacional de Saúde, note, o Conselho Nacional de Saúde não teve voz. Enquanto a gente sabe que o Conselho Nacional de Saúde era contra essa resolução. Então, a gente vive agora um momento perigoso. A gente roga à Prefeitura do Recife que ela não é obrigada a seguir essas orientações. A Prefeitura do Recife não está obrigada, não estará obrigada por essa portaria a financiar manicômios e a financiar as comunidades terapêuticas. Então, cabe ainda à Prefeitura do Recife a autonomia de seguir ou não seguir essas orientações que têm sido trazidas como coisas novas, mas a gente percebe, a partir do movimento antimanicomial, que representam um atraso de aproximadamente 30 anos. Muito obrigado. Obrigado, Excelência. Convido o próximo vereador inscrito, vereador André Regis. Vossa Excelência tem 5 minutos. Senhor presidente Eduardo Marques, ontem o Jornal do Comércio, ele divulgou nota, na publicação de ontem, acerca da falta de concertos da Orquestra Sinfônica do Recife. O debate que nós travamos aqui ao longo da semana. A imprensa agora está dando notícia. Essa notícia que chegou à imprensa tem motivado um debate muito grande nas redes sociais, notadamente nas redes sociais dos próprios músicos que fazem a Orquestra Sinfônica do Recife. Apenas para recapitular e para pegar quem não está acompanhando o debate, nós aqui fizemos uma crítica ao fato de que, ao longo deste ano, de 2017, a Orquestra Sinfônica da cidade do Recife realizou apenas 10 concertos. 10 concertos ao longo de um ano. Lembrando que todos os músicos são servidores públicos. Tocam por ofício, tocam porque estão a serviço permanente da cidade para este propósito. E também é importante lembrar que o Teatro Santa Isabel é um teatro que está à disposição da Orquestra Sinfônica da cidade do Recife, que é, diga-se de passagem, a mais antiga do Brasil em funcionamento. Questionamos aqui o porquê a direção da orquestra
não coloca a orquestra para tocar. O fato é que, a partir daí, o debate ele é estabelecido, mostrando, inclusive, a relevância desta tribuna, e os músicos passaram a atuar de forma defensiva, na medida em que eles têm que justificar para a sociedade que não estão tocando, não porque não quisessem, mas porque não querem, mas sim porque, simplesmente, não há o comando, seja do prefeito ou da secretária de Educação, de Cultura, ou mesmo da direção da própria orquestra. Eu selecionei aqui alguns trechos do que os próprios músicos estão dizendo em suas redes sociais, vereadora Aimee Carvalho. Nós não somos responsáveis pela programação da Orquestra Sinfônica. Cabe-nos apenas seguir o cronograma posto pela direção da instituição. Não é do nosso interesse realizar apenas 10 concertos oficiais por ano. Isto é pouco. Queremos, sim, completar o quadro defasado da nossa sinfônica com músicos de alto nível através de concurso público para, então, fazermos os concertos, melhor dizendo. Não somente dentro, mas também fora do teatro. E, com isso, aproximar o público do Recife à sua orquestra. É uma pena que um bem tão importante desta cidade se encontre sucateado e subutilizado. Esperamos dias melhores para a nossa orquestra. Isso é um depoimento de músico da própria Orquestra Sinfônica do Recife. O mesmo músico, ele continua afirmando o seguinte. Trata-se de Jonatas Zacarias. Concordando com o senhor, o vereador, reconhecemos que o vereador André Regis está querendo provocar um debate sadio para a promoção da cultura no Recife. O que está acontecendo atualmente na Orquestra Sinfônica do Recife é o sonho de todo empregador. Explico. Nós não estamos brigando por salários maiores. Estamos querendo trabalhar e com condições dignas. Quando escrevo condições dignas, refere-se o músico. Estou me referindo a completar o quadro da Sinfônica com músicos profissionais através de concurso. Nossos instrumentos de percussão estão em condições de uso sofríveis e são poucos os músicos para a composição de determinadas obras, na medida em que o quadro está incompleto e também não existem recursos para o pagamento dos solistas convidados ou de músicos convidados ou até mesmo o intercâmbio de outros regentes com a orquestra. O fato é que a orquestra está praticamente parada. E se nós não tomarmos cuidado, essa orquestra ela vai desaparecer. Então, a nossa crítica aqui é para que a orquestra ela volte a atuar. E neste final de ano é injustificável, por exemplo, que não exista uma programação especial da orquestra no período natalino. A orquestra está à disposição, a orquestra é de qualidade, os músicos querem trocar. Mas, lamentavelmente, a sua direção resolveu tocar apenas uma vez por mês e dando férias ao longo de dois meses durante o ano. É muito pouco. É por isso que nós estamos mais uma vez subindo aqui à tribuna para fazer essa denúncia, porque é preciso esclarecer, inclusive, porque o cargo de maestro da Orquestra Sinfônica do Recife está vago. São esses os questionamentos. Precisamos, portanto, de um cuidado todo especial com a nossa Orquestra Sinfônica do Recife. Caso contrário, iremos ter um grande prejuízo, não apenas para a cidade, mas também até mesmo para o país. São muito poucas as orquestras sinfônicas pelo Brasil afora. Então, aqui a minha preocupação. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, excelência. Convido a próxima vereadora inscrita, vereadora missionária Michele Collins. Vereadora missionária Michele Collins. Pois não, excelência. Vossa Excelência, boa tem tarde, cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu ocupo a tribuna dessa casa na tarde de hoje para, em primeiro lugar, agradecer à Federação do Comércio por ter me conferido nessa tarde o troféu de parlamentar amiga do comércio 2017,
uma honra muito grande para mim, enquanto parlamentar, representante dessa casa, onde nós estivemos ao longo desse ano e do nosso mandato, trabalhando em prol do comércio recifense e, consequentemente, pernambucano. Então, eu quero agradecer. Eu gostaria de registrar também a minha alegria e de todos que fazem a saúde mental no nosso país pela grande vitória conquistada no último dia 14, ali em Brasília. Ao contrário do que foi dito aqui anteriormente pelo vereador Ivan Moraes, essa portaria que foi aprovada, essa resolução, a resolução 30, ela é de fundamental importância para a vida das pessoas que sofrem transtornos mentais. Eu sou completamente a favor de cuidar dessas pessoas. Somos contra os manicômios. Eu também encabeço a luta antimanicomial, porque nós entendemos que o modelo anterior que existia era um modelo que torturava as pessoas, que dava choque, que as pessoas realmente elas eram colocadas como lixo humano, esquecidas ali nos manicômios. Porém, nós também não podemos deixar esvaziar os manicômios e deixar de entender e saber que ainda existem pessoas que sofrem transtorno mental, sim. Não é porque não tem mais manicômio que essas pessoas deixaram de existir, simplesmente essas pessoas sumiram do mapa. Essas pessoas existem e essas pessoas precisam de cuidados especiais. E foi isso que foi a resolução. A resolução que foi feita lá com o Ministério da Saúde, a qual eu participei, tive a honra de participar efetivamente da construção. As nossas idas ali em Brasília foram importantes para participar da construção dessa resolução. E diz, é uma resolução que fortalece a rede de atenção psicossocial, que é a RAPS. A resolução, ela tem o objetivo de fortalecer a rede de atenção iniciada na atenção básica, incluindo indicadores para qualificar o atendimento e monitoramento de produtividade do sistema. A pasta identificou que 16% dos centros de atenção psicossocial, os CAPs, não registram atendimentos e a taxa de ocupação de leitos em hospitais gerais está 80% ociosa. A proposta veta qualquer ampliação da capacidade já instalada de leitos psiquiátricos, ou seja, não está voltando os manicômios. A luta antimanicomial continua. Ela fortalece o processo de desinstitucionalização de pacientes moradores em hospitais psiquiátricos. Será ampliada a oferta de leitos hospitalares qualificados e a internação de pacientes em quadros muito agudos, como aqueles nas enfermarias especializadas nos hospitais gerais. Para ampliar a rede, a nova diretriz traz a criação de modalidade do Centro de Atenção Psicossocial, que são os CAPs, com funcionamento 24 horas, prestando assistência de urgência e emergência para ofertar linhas de cuidado em situação de cenas de uso de drogas, especialmente o crack, as cracolândias, de forma multiprofissional e intersetorial. Isso é só um pouco do que prevê essa portaria tão importante que foi aprovada no dia 14. Quero parabenizar o secretário nacional de saúde mental, doutor Quirino Cordeiro, um psiquiatra muito sério, muito comprometido, o qual teve apoio total, como foi dito aqui pelo vereador, do próprio Conselho de Saúde e principalmente de todo o Conselho de Psiquiatria. Inclusive, o Conselho de Psiquiatria de Pernambuco emitiu nota a favor dessa resolução. Então, é uma grande vitória, vitória também para as comunidades terapêuticas, que fazem um trabalho excelente, um trabalho de qualidade há 50 anos, enquanto não se ouvia falar em trabalhos voltados para o cuidado do dependente químico, essas comunidades terapêuticas já trabalhavam. Eu tenho a honra de ser fundadora de uma comunidade terapêutica chamada Sara Vida, há 14 anos, baseado na minha experiência de ter tido problema de drogas dentro da minha casa. Nós fundamos esse trabalho e hoje são milhares de pessoas beneficiadas. Milhares de famílias têm oportunidade de ter
a sua dignidade garantida através das comunidades terapêuticas, como o trabalho das comunidades terapêuticas denominada Fazenda Esperança, que faz um trabalho brilhante pela Igreja Católica. Então, eu gostaria de dizer que essa portaria foi uma grande conquista, uma grande vitória, e que a portaria virá sim. E nós estaremos aqui para comemorar, porque é o fortalecimento no cuidado das pessoas que têm transtornos mentais, incluindo o problema da dependência química. Muito obrigada, Deus abençoe. Boa tarde. Obrigado. Convido o último vereador inscrito, vereador Ricardo Cruz. Vossa Excelência tem 5 minutos. Obrigado, presidente. Boa tarde, vereadores e vereadoras presentes. Boa tarde a todos no plenário, se fala aqui no plenário. Boa tarde ao pessoal da imprensa e todos na galeria. Venho fazer um pronunciamento em prol de uma promessa nossa de campanha, uma luta importante da causa animal, e que efetivamente nós estaremos o ano que vem colocando em prática, está bem próximo, e queremos fazer menção disso também encaminhando durante nessa casa. Excelentíssimo senhor presidente, venho através deste, após o devido trâmite legal, requerer seja encaminhada a presente indicação ao Poder Municipal, no sentido de informar e registrar que, a partir de janeiro de 2018, estarei participando de campanhas de esterilização em caninos e felinos, fêmeas e machos, através da unidade móvel conhecida como Castra Móvel, como forma de controle populacional e para diminuir o crescimento desenfreado da população de cães e gatos nas ruas da cidade, e também como forma de educar os tutores em relação às suas responsabilidades com os animais, levando assim às comunidades mais carentes um serviço de extrema importância. O Castra Móvel consiste em um ônibus com instalações apropriadas para realizações de cirurgias e atendimento clínico em um local adequado para o atendimento pós-operatório dos animais, realizando também palestras dos direitos e deveres para com os animais. Em parceria com instituições privadas e públicas que atuam em prol da proteção e socorro animal. Além das castrações, também serão realizadas palestras sobre a guarda responsável, entre outras questões pertinentes. Cabe destacar que tão importante quanto o ato da castração é a conscientização dos tutores dos cuidados com seus animais de estimação, uma vez que só a castração não resolve o problema do abandono. O serviço será ofertado exclusivamente para famílias de baixa renda que já são atendidas por programas sociais. Essas pessoas seriam avisadas previamente, ou serão avisadas previamente, do dia e horário do serviço. O Castra Móvel atenderá os animais de bairros periféricos com características socioeconômicas e culturais deficientes, assistida pelas Equipe de Programa de Saúde da Família, PSF, e do Centro de Referência da Assistência Social, CRAS. O serviço será ofertado exclusivamente para famílias, pessoas de baixa renda, em bairros periféricos, com características socioeconômicas e culturais deficientes. Da programação, essas pessoas serão avisadas previamente do dia e horário do serviço. Tal prestação de serviço público reduzirá, sobremaneira, o número de animais vítimas de crias indesejadas e sem controle no município, bem assim afastando a incidência de doenças, tais como tumores de mama, testículo, piometra e tumores venéreos, TVTs, transmitidos através da cópula entre os animais. E também minimizará violências, maus-tratos e outros sofrimentos que, mormente, esses animais são vitimados. O projeto buscará conscientizar e sensibilizar os responsáveis dos animais sobre a importância da cirurgia de castração. Destaca-se também que a realização das cirurgias na própria comunidade, como prevê o projeto, facilitará a adesão dos tutores que não têm meios de transporte aos seus cães e seu gato levar até um ponto local para os procedimentos.
Diante de todo exposto, contra o signatário com a compreensão do Poder Executivo em relação à presente indicação, em face da relevância do serviço que será ofertado gratuitamente à população carente, preservando assim a vida e a saúde dos animais domésticos, bem como proporcionará benefícios aos seus tutores, responsáveis e à comunidade de forma geral. Serviço será ofertado pelo Socorro Animal. Nós construímos um veículo chamado Castra Móvel, que estaremos, se Deus quiser, inaugurando esse serviço em janeiro agora de 2018. Tal serviço é de extrema importância, haja visto a quantidade de animais que vem hoje nas ruas sendo vítima de abandono, de todo tipo de maus-tratos. Então, estamos aqui cumprindo uma das nossas metas de como fomos eleitos pela causa animal. Estamos dando resposta a todos aqueles que deram voto de confiança na eleição passada. E vamos avançando nessa meta, tentando fazer a nossa parte, evitando a superpopulação de animais, tanto nas ruas como das pessoas carentes. Que Deus nos abençoe nesse projeto, que Deus nos abençoe nessa empreitada, e essa luta é uma luta incansável nossa do Socorro Animal, desde o dia em que fundamos. Então, quero agradecer aos meus pares, agradecer a Deus e dizer que essa luta, ela é uma luta pertinente e é uma luta que nós temos, como eu posso dizer, temos enfrentado todos os dias nas ruas. E hoje nós nos alegramos bastante por poder cumprir essa promessa e efetivamente colocarmos esse castramóvel para estar fazendo a diferença na nossa cidade. Deus abençoe. Obrigado, Excelência. Nesse momento encerra o pequeno expediente. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, logo mais no grande expediente estarei, em nome de toda a Comissão Executiva, prestando contas das ações da Comissão Executiva durante o ano de 2017. E assim peço a participação, a presença dos senhores vereadores e vereadoras. Também comunico a vossas excelências que amanhã faremos a última reunião ordinária do ano. Na quarta e na quinta-feira nós teremos reuniões solenes e na sexta-feira, às 10 horas, convoco a todos para fazermos a reunião solene de encerramento do ano legislativo. Muito obrigado. Nesse momento solicito ao vereador Chico Kiko que faça o registro das presenças dos senhores vereadores e vereadoras no plenário. Presente, senhor presidente, 26 vereadores, ausentes 7 e justificados 6. Havendo o número regimental, dou início à ordem do dia, ao prolongamento do expediente. Solicito ao vereador Carlos Guilos que faça a leitura. Prolongamento do expediente, discussão única do requerimento número 11.295, 296, 297, 297/2017. Todos de autoria do vereador Wanderson Florencio. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Encerrada a pauta do prolongamento, senhor presidente. Encerrado, solicito a vossa excelência que faça a leitura da ordem do dia. Discussão única do requerimento número 11.211, 213, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 11, 2, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 269, 70, 274, 75, todos de autoria da vereadora Natália de Menudo. Coloco todos em discussão. Encerrar a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Discussão única do requerimento número 11.238, 39, 247, 48,
53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 260, 261, 271, 72, 73, todos de autoria do vereador Chico Kiko. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Discussão única do requerimento número 11.240, 241, 42, 43, 44, 45, 46, 49, 50, 51, 52, todos de autoria do vereador Hélio Guabiraba. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Discussão única do requerimento número 11.262/2017, de autoria do vereador Rinaldo Júnior. Coloco em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Do requerimento número 11.276/2017, de autoria do vereador Fred Ferreira. Coloco em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 11.277/2017, de autoria do vereador Marco Aurélio. Coloca em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Discussão única do requerimento número 11.278, 279, 280, 281, 82, 83, todos de autoria do vereador Júnior Bocão. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Requerimento número 11.284, 285, 286, 287, 288, todos de autoria do vereador Marco de Bria. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Requerimentos número 11.289, 290, 919293, 11.304, 305, 307, 308, 309, 326, 327, 328, 329, 330, 331, 32, 33, 34, 341, 342, 343, 344, 45, 46, 47, 48, 49, todos de autoria do vereador Almir Fernandes. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Requerimentos número 11.294, 11.310, 11, 12, 13, 14, 21, 22, 23, 24, 25, todos de autoria do vereador Wanderson Florencio. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Requerimentos número 11.299, 300, 301, 302, 303, 315, 16, 17, 18, 19, 20, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 71, 72, 73, 74, 75, 77, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, todos de autoria do excelentíssimo vereador Cides Teixeira Neto. Coloco todos em discussão. Encerrar a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Requerimento número 11.306/2017, de autoria do vereador Antônio Luiz Neto. Coloca em discussão. Encerrar a discussão, votação.
Senhores vereadores e vereadoras, que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 11.405-406, ambos de autoria do vereador Romero Albuquerque. Coloca em discussão. Encerrada a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras, que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Requerimento número 11.360, 361, 362, 63, 64 e 65, /2017, todos de autoria da vereadora Ana Lúcia. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Discussão única do requerimento 11.366, 367, 68, 69, 70, 78, 79, 80, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 11.400, 401, 402, 403, 404, todos de autoria da vereadora Michele Collins. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovados. Primeira discussão dos pareceres número 11.79, 321 e 913/2017 das respectivas comissões. Legislação e Justiça, dos Direitos Humanos e Cidadania, Educação, Cultura, Turismo e Esporte. Opinando pela aprovação do projeto de lei ordinária número 128, de autoria do vereador Benjamin da Saúde. Coloque em primeira discussão. Encerrada a primeira discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Dos pareceres número 958, 812 e 840/2017, respectivamente das comissões de legislação, justiça, finanças e orçamento, de educação, cultura, turismo e esporte, opinando pela aprovação do projeto de lei ordinária número 275/2017, de autoria do vereador Ivan Moraes. Coloco em primeira discussão. Encerrada a primeira discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Ainda a primeira discussão dos pareceres número 1001, 112 e 225/2017, respectivamente das comissões de legislação, justiça, finanças e orçamento, direitos humanos e cidadania, opinando pela aprovação do projeto de lei ordinário número 30/2017, de autoria do vereador Aderaldo Pinto. Coloca em primeira discussão. Encerrada a primeira discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Primeira discussão, ainda dos pareceres número 979 e 1076/2017, respectivamente das comissões de legislação e justiça, educação, cultura, turismo e esportes, opinando pela aprovação do projeto de lei ordinário número 12/2017, de autoria da vereadora Natália de Menudo. Em primeira discussão, encerrada a primeira discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Primeira discussão do parecer número 880/2017, da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, opinando pela aprovação do projeto de lei ordinário 264/2017, de autoria da vereadora Aimê Carvalho. Coloque em primeira discussão. Encerrada a primeira discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Primeira discussão dos pareceres número 20/2017 e 500/2016, respectivamente da Comissão de Legislação e Justiça, de Defesa dos Direitos Humanos do Contribuinte e do Consumidor, opinando pela aprovação do projeto de lei ordinário número 96/2016, de autoria da vereadora Aline Mariano. Coloque em primeira discussão. Encerrada a primeira discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Vossa Excelência, pela, eu gostaria só de registrar meu voto contra, por favor. Pois não, Excelência. Aprovado com o registro do voto contrário do vereador Ivan Moraes. Primeira discussão dos pareceres número 315, 722 e 784/2017, respectivamente,
das Comissões de Educação, Cultura, Turismo e Esporte, de Direitos Humanos e Cidadania e de Acessibilidade e Mobilidade Urbana, opinando pela aprovação do Projeto de Lei Ordinário número 99/2017, de autoria da vereadora Aline Mariano. Coloque em primeira discussão. Encerrada a primeira discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Primeira discussão, dos pareceres número 307/2017 e 424/2017, respectivamente das Comissões de Legislação, Justiça e de Saúde, opinando pela aprovação do Projeto de Lei Ordinário número 82/2017, de autoria da vereadora Aline Mariano. Coloque em primeira discussão. Senhor presidente. Pois não, excelência. O parecer número 400/2017, da Comissão de Acessibilidade e Mobilidade Urbana, opina pela rejeição do Projeto 82, que foi lido anteriormente, com parecer de aprovação das duas comissões. Pois não, excelência. Senhor presidente, é só esse registro que eu gostaria de fazer, mas o vereador Carlos Guedes já leu aí que há um parecer pela rejeição ao projeto. Portanto, o autor não está aqui, eu vou ter que votar, eu sou o titular, presidente dessa comissão, vou ter que votar contra o projeto. Gostaria de discutir com a autora, mas ela não está presente, então, na hora da votação, eu registro meu voto. Vossa Excelência, quer que... Então, queria pedir... A dúvida também, eu gostaria de deixar assim com a mesa, se prevalece o parecer da comissão pela rejeição, ou se, no caso, a gente votaria o parecer... É o de legislação e justiça, Excelência. Você pode pedir destaque ao parecer de acessibilidade. Nesse caso, eu peço destaque, então, o parecer da comissão de acessibilidade. Vossa Excelência pede destaque? Eu vou fazer o seguinte, como falta... A vereadora não está presente para discutir o seu projeto, eu vou tirar de pauta, vou adiar a discussão desse projeto hoje. Ok, senhor presidente. Tá então, certo? Eu sugiro que o próximo, discussão única, também fosse retirado de pauta, eu queria discutir também. Pois não, excelência. Na página 30. Eu defiro o pedido de vossa excelência. Retirado de pauta, então, o último... parecer que consta da pauta. Encerrada a pauta, a extensa pauta ordinária do dia de hoje. Encerrado a ordem do dia, passo ao prolongamento da ordem do dia. Solicito a Vossa Excelência que faça a leitura. Requerimento número 11.608/2017. Requerimos à mesa diretora, ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais, que seja formalizado o voto de aplausos a Vossa Excelência Reverendíssima Arcebispo Dom Fernando Saburido, em virtude da indicação do padre Ed Carlos Alves da Conceição, como pároco da paróquia Cristo Redentor no Jordão Alto. Justificativa. No dia 15 de dezembro de 2017, a paróquia Cristo Redentor no bairro do Jordão Alto, Zona Sul do Recife, ganhou um novo pároco. O padre Ed Carlos Alves, oblato de Maria Imaculada, foi empossado pelo arcebispo metropolitano Dom Fernando Saburido, da Ordem de São Bento, e pelo provincial da Congregação dos Missionários Oblatos de Maria Imaculada do Brasil, padre Francisco Rubeu. Na missa que marcou sua chegada, o padre Ed Carlos fez o juramento de fidelidade à profissão de fé, rito próprio para cerimônias de posse. Diante do altar, renovou as promessas de fidelidade e obediência à Santa Igreja. Ele administrará a paróquia até 2023. Segundo Dom Fernando Saburido, os padres são ordenados com o objetivo de ensinar, santificar e guiar o povo de Deus. O arcebispo pediu aos paroquianos que colaborassem com o novo pároco para que ele exerça com alegria, humildade e responsabilidade o ministério sacerdotal, além de dar continuidade ao projeto de uma igreja em estado permanente de missão. Solicitamos assim o apoio dos pares deste colegiado para a aprovação deste requerimento. Sala das Sessões da Câmara Municipal do Recife,
18 de dezembro de 2017, Aerto Luna, vereador PRP Recife, com apoiamento da quantidade de assinaturas regimentais, senhor presidente. Coloca em discussão. Encerrar a discussão, votação. Os senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Ah, pois não, excelência. Presidente, no momento oportuno, eu gostaria de solicitar nós prestássemos uma homenagem, um minuto de silêncio, ao guarda municipal desta casa que faleceu esse final de semana, o Guzmão, e gostaria de prestar essa homenagem, senhor presidente. Pois não, excelência. Não havendo mais matérias no prolongamento da ordem do dia, encerro o prolongamento e defiro o pedido do vereador Aerto Luna. Solicito aos senhores vereadores e vereadoras que ficarem de pé, respeitarmos um minuto de silêncio em homenagem à memória do guarda municipal Guzmão. Nesse momento dou início ao grande expediente, solicito ao vereador Carlos Gueiros para que ocupe a presidência e o presidente Eduardo Marques possa, em nome de toda a comissão executiva, prestar contas daquilo que vem realizando nesta casa a comissão executiva. Pois não, excelência. A tribuna é de vossa. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, venho a esta tribuna na tarde de hoje para prestar contas do que vem realizando nesta casa a comissão executiva que todos vocês, vereadores e vereadoras da cidade do Recife, elegeram para o biênio de 2017 e 2018. Comissão executiva, como todos sabem, formadas pelo vereador Eduardo Marques, Carlos Gueiros, Fred Ferreira, Chico Kiko, Marco Aurélio, Marcos de Bria, Jairo Brito e os seus suplentes, o vereador Aderaldo Pinto e o vereador Romerinho Jatobá. Desde o início desta gestão, todos os esforços foram no sentido de prover maior eficiência na aplicação dos recursos à disposição da administração desta casa. A comissão executiva se empenhou nos ajustes do custeio para viabilizar ações de maior relevância para a sociedade. Neste diapasão, contamos com a colaboração de todos os vereadores e vereadoras do Recife e servidores desta casa, que irmanaram-se no sentido de prover o ambiente necessário para a aprovação das medidas que vamos discorrer nesse resumido e despretensioso relatório. A Câmara, através da sua comissão executiva, exigiu os contratos de aluguéis de carros nesta casa, de publicidade dentro de ônibus e de tickets de papel, permitindo uma priorização de ações mais efetivas e atendendo os anseios de toda a sociedade recifense. Também ampliou a transparência nas compras públicas dessa casa. Seguindo a agenda da sociedade, foram feitos esforços no sentido de ampliar a transparência da casa no que tange às compras públicas, que a partir deste ano foram expostas em sua totalidade no portal de compras da Câmara Municipal do Recife. Quero frisar que todos os balancetes são publicados em seu devido tempo no portal da transparência dessa casa. Foi regulamentada o uso e a prestação de contas no tocante à utilização de diárias e passagens aéreas. Com isso, a Câmara Municipal do Recife adota uma prática exigida pelo controle interno e externo. Notando-se a degradação dos sanitários do edifício sede da Câmara Municipal do Recife, foi autorizada a reforma desse equipamento,
em uma formatação simples, mas dentro das normas de acessibilidade. Também, atendendo a uma reivindicação antiga, foi realizada uma reforma na sala dos motoristas desta casa e batizada com o nome do inesquecível vereador Gilberto Luna, uma homenagem a um grande defensor desta classe e vereador da cidade do Recife. Após ajustes de custeio da casa, foi possível promover ações no sentido de reajustar os salários dos servidores. 6% linear para todos os servidores do Legislativo. Ampliação do acesso ao auxílio saúde e ao auxílio alimentação a todos os servidores. Seguindo o planejamento de estruturação do poder, foi prorrogado o prazo de validade do concurso realizado por esta casa, possibilitando a nomeação de novos funcionários para assumirem cargos provenientes de aprovação deste concurso. Deu-se início ao processo da aquisição de imóvel para instalação de novos gabinetes para vereadores, assim como de toda a administração da Câmara Municipal do Recife. O processo está sendo acompanhado pelo Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco e sendo observadas todas as normas atinentes a esta aquisição. Aproximando o Poder Legislativo da sociedade, foi colocado em prática o programa Câmara nos Bairros, aprovado pela Comissão Executiva passada, que leva as sessões ordinárias da Câmara de Vereadores às regiões político-administrativas do Recife. A primeira e exitosa experiência se deu na RPA 1, no bairro de Santo Amaro. 4 moradores dos bairros representaram a população na tribuna e puderam exercer sua cidadania de forma ativa. Também a Comissão Executiva assinou convênio entre o Tribunal Regional Eleitoral do Estado de Pernambuco e esta Casa Legislativa, com o objetivo de prover a capacitação dos servidores e gestores em matérias de interesse de ambas as instituições. Foram criadas as comissões de políticas públicas da juventude, de meio ambiente e de defesa dos direitos da mulher, todas voltadas para assuntos de grande relevância na sociedade recifense. Em 2017, todos os esforços foram envidados para a eficientização da produção legislativa, com especial destaque a publicação da pauta de votação da semana legislativa subsequente, aliando-se à tecnologia disponível. Os vereadores recebem a pauta fisicamente através de memorandos e virtualmente através dos WhatsApps, para assim terem ciência do que será posto em votação por este presidente logo após a reunião de pauta realizada todas as segundas-feiras, propiciando tempo hábil para a perfeita análise das matérias. A partir desses esforços, obtivemos os seguintes números: mais de 470 projetos de lei postos em votação, 65 projetos de decreto legislativo, 55 projetos de resolução e mais de 11.200 requerimentos aprovados. Mas com muita satisfação, escuto a parte da vereadora Michele Collins. Senhor presidente, eu gostaria de parabenizar Vossa Excelência, parabenizar toda a comissão executiva dessa casa, dizer que eu me orgulho muito de fazer parte desse parlamento tão sério, que com certeza nos orgulha e dignifica o nosso trabalho. Nós sabemos que, infelizmente, a política hoje está banalizada, nós vemos aí vários escândalos e, principalmente, a falta de transparência. E foi ao encontro dessa realidade triste que o nosso país enfrenta, que Vossa Excelência, junto com a comissão executiva dessa casa, direcionou esta casa legislativa para o lado contrário, mostrando a seriedade do trabalho legislativo, o corporativismo nessa casa e a unidade. Esse ano, nós tivemos um ano diferente. Eu, como mulher, que sou sensível, representando todas as mulheres, que tem esse lado de sensibilidade, a gente pôde perceber, né, a leveza com que foi conduzido os trabalhos aqui nessa casa, partindo do princípio das contas, da transparência, da mobilidade aqui da casa, da reestruturação da estrutura física da casa e mesmo no nosso mesmo ambiente de trabalho. Eu posso dizer assim, entre os vereadores, a gente vê aqui um clima de companheirismo, de amizade, né, de tolerância, de respeito
mesmo quando o outro pensa diferente, e tudo isso vem de cima para baixo, do cabeça, da comissão executiva, e nós, enquanto vereadores, eu creio que os 39 aqui dessa casa, estamos muito felizes, eu estou muito feliz por fazer parte desse corpo e dizer que nós estamos aqui para que em 2018 possamos continuar as mudanças, continuar esse trabalho tão importante. Quero parabenizar de forma especial, sei que não foi fácil para o senhor, tantos anos aqui nessa casa e agora está como presidente, mas eu tenho certeza que foi uma escolha maravilhosa de todos nós e deu certo, e eu tenho certeza que vai continuar dando certo. Parabéns pelo trabalho, pela unidade, pelo companheirismo. Muito obrigada. Muito obrigado, excelência. Incorporo a parte de vossa excelência e escuto o vereador Heriberto Rafael. Seguindo na linha da vereadora, também parabenizar todos da comissão executiva. Fiz parte da comissão executiva na mesa anterior e realmente sei do trabalho que vocês têm aí à frente das condução da casa. E a casa ganhou muito, muito com essa nova gestão. Nós temos aí diversos projetos que foram citados, mas a pauta que eu acho mais importante é que realmente nossa casa se tornou um pouco mais inclusiva, né? Nós tivemos agora com a reforma lá do banheiro, que era uma das grandes críticas aqui de todos que visitavam essa casa. Essa casa, nas mãos dessa comissão, se tornou realmente mais ainda a casa do povo. Parabéns a todos vocês. Muito obrigado, excelência. Também incorporo o pedido de vossa excelência e parabenizo tanto a vereadora Michele Collins e vossa excelência pela presidência das comissões que vem conduzindo com tanto brilhantismo. Muito obrigado. Parabéns. Vereador Marco Aurélio. Presidente, eu quero aqui aproveitar ao mesmo tempo de ratificar as palavras de vossa excelência, agradecer também em nome da mesa os colegas que me antecedeu e apenas dizer, presidente, que foi um ano de desafio para todos nós. Nós procuramos, ao longo desse ano, pensar um pouco na casa, mais na casa. Esse que era o grande propósito nosso quando nós disputamos essa mesa. E eu não consigo, assim, contar quantas vezes nós nos reunimos durante todo esse ano, junto com o Carlos Gueiros, com Chico Kiko, com o Aderaldo, com todos os companheiros que fazem a mesa. A gente teve mês aí de fazer 3 reuniões no mês para que a gente pudesse sempre discutir e traçar os caminhos dessa casa. O banheiro, acabou de falar aqui o vereador Rafael, pode até, para quem está de fora, achar que é uma coisa pequena, mas quem frequentava aquele banheiro durante tantos anos, certamente poderia se imaginar em muitos lugares, menos na casa Zé Mariano, menos na casa do povo do Recife. E eu tenho certeza, presidente, como o senhor acabou de relatar, que ainda este ano, antes do dia 31, nós estaremos, talvez porque não vamos ter ainda a sessão, mas com certeza vamos chamar os companheiros para uma reunião onde nós vamos comunicar, se Deus quiser, oficialmente, o novo prédio, onde nós vamos realmente dar mais dignidade e com certeza, com todo o cuidado que a gente tem tido em relação a preço, em relação a valores, em relação, nós com certeza, quando nós anunciarmos tudo que vai acontecer, nós estaremos mostrando que nós realmente cuidamos daquilo com todo o respeito que nos foi dado, com toda a atenção que nos foi dada. Portanto, presidente, eu só para concluir, este foi um ano em que nós pensamos muito na casa. Nós, por exemplo, pensamos naqueles servidores que estão nessa casa nos servindo há tantos anos, mas que não iriam levar para sua casa, para sua aposentadoria, a gratificação que eles recebem aqui durante tantos anos, porque não existia na lei a previsão legal para isto. E nós tivemos o cuidado de pensar nessas pessoas que trabalham, que dão sua vida aqui, e amanhã eles vão poder incorporar essa gratificação e levar para a aposentadoria. Nós podemos aqui reconhecer, e nós sabemos, e a própria imprensa e todos que estão aqui sabem, como essa casa fica em dia de temas polêmicos. E nós temos uma guarda municipal que nos defende e que defende o patrimônio do povo do Recife na unha, porque eles não têm a mínima condição para isso.
mas nunca se viu nenhum dano nesta casa, porque temos guardas municipais que nos defendem, que defendem a casa. E a mesa, no momento de consciência, pôde reconhecer isso e através da gratificação que eles vão receber agora, porque eles não recebiam nenhuma gratificação. E tantas outras coisas que nós fizemos, presidente. Mas essa mesa tem uma vantagem. Essa mesa não é midiática. Nós não precisamos estar toda hora gritando, nem berrando, porque nós, junto com Carlos Gueiro, junto com o senhor, junto com toda a mesa, a gente passou trabalhando muito este ano. E graças a Deus, nós temos vitórias e mais vitórias virão, presidente. Parabéns ao senhor e a todos que acompanham a mesa. Parabenizo Vossa Excelência, vereador Marco Aurélio, primeiro secretário dessa casa, que ao longo desse ano, exercendo sua função tão importante, sempre chamou esse presidente para discutir os assuntos importantes, muito importantes para essa casa, assim também, chamando todos os demais membros da comissão executiva e no espírito só, nós todos juntos discutimos e aprovamos aquilo que era bom para essa casa. Então, quero parabenizar a Vossa Excelência pelas suas atitudes durante o ano de 2017. Parabéns, Excelência. Presidente, eu sou o vereador que estou inscrito, seguida a Vossa Excelência, e como eu sei que ainda tem gente querendo apartear, e Vossa Excelência não terminou, eu cedo 10 minutos do meu tempo para Vossa Excelência. Pois não, Excelência, muito obrigado. Concedo a parte ao vereador Hélio Guabiraba. Presidente, vereador Eduardo Campos. Muito obrigado, Excelência. Vereador Eduardo Marques. Muito obrigado. Mas é louvável, né? Obrigado, desculpa, senhor. Aí, mas é louvável, né? Vereador Eduardo Marques, eu acho que você não me surpreende em subir essa tribuna na tarde de hoje para fazer uma prestação de contas. Quando você assumia a presidente desta casa, eu já dizia a alguns amigos e alguns vereadores o comportamento que Vossa Excelência tem, que eu conheço há vários anos. É mais do que importante chegar na tarde de hoje aqui e parabenizá-lo, junto com a mesa desta casa, pelas iniciativas que foram tomadas aqui, pela facilidade com que hoje os vereadores que se encontram nesta casa têm com a Vossa Excelência e com a mesa de falar a qualquer momento, a qualquer hora, a qualquer instante. Isso é muito importante. Eu acho que isso foi uma das maiores conquistas que essa casa já teve durante todo o seu tempo, que por aqui passaram outros presidentes e outros secretários. O relacionamento que hoje existe nessa casa, eu posso até dizer que é quase que familiar. Quase todos os vereadores, eu tenho conversado com cada um e eles relatam a facilidade que tem quando quer conversar com o secretário, com o presidente e com a mesa. Então, eu acho que o que o senhor leva nesse final de ano hoje é isso dos vereadores, dos amigos, dos seus vereadores comandados pela sua presidência. E pode ter certeza que tudo isso que eu estou dizendo aqui, eu acho que muitos vereadores gostariam de dizer também nessa tarde de hoje, e parabenizá-lo pela transparência e pela facilidade com que o senhor comanda esta comissão. Muito obrigado. Muito obrigado, Excelência, e parabenizo Vossa Excelência pelo grande trabalho que Vossa Excelência vem fazendo ao longo desse primeiro ano, dos muitos anos que eu tenho certeza Vossa Excelência terá aqui na Casa José Mariano representando o povo. Parabéns. Muito obrigado. Vereador Herto Luna. Senhor presidente, eu não quero aqui me tornar repetitivo. Eu quero só destacar que, com Vossa Excelência à frente, toda a comissão executiva, ela teve a sensibilidade de ouvir os companheiros. O exercício da escuta, ele é muito importante, porque ele divide a responsabilidade e dá mais firmeza e credibilidade àqueles atos que são colocados à mesa. Então, todas as ações que Vossa Excelência, junto com a comissão, colocou nesta casa, teve a preocupação de escutar a bancada, de escutar todos os vereadores, no sentido de pegar opiniões e tentar trazer uma proposta que não fosse a proposta da comissão executiva, mas sim a proposta do sentimento da Casa José Mariano. E Vossa Excelência, junto com a comissão executiva, que também eu parabenizo todos, sem exceção, porque Vossa Excelência sozinho também não poderia fazer muita coisa se não tivesse o apoio de toda a comissão. Então, está de parabéns toda essa comissão pelo trabalho e continue desta forma, escutando os companheiros, que aí sim a gente tem uma casa mais democrática. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, Excelência, e parabenizo Vossa Excelência pelo grande trabalho que vem feito ao longo de todos os seus mandatos. Não poderia ser diferente.
porque do DNA que Vossa Excelência vem, só pode ser dessa forma. Parabéns, Excelência. Vereador Gilberto Alves. Presidente Eduardo Marques, não tem como não ser repetitivo, porque a gente, quando está falando do trabalho dessa comissão executiva, da atual mesa, a gente precisa reconhecer o que foi feito. Menos o aspecto administrativo, já foi ressaltado aqui, mas eu vou na linha do que disse a Ayrton Luna, sobretudo da postura política dessa comissão executiva, desta mesa. A sobriedade das decisões, a serenidade, como conduzir o comando desta casa, de como representar todo esse colegiado plural, que é a Câmara do Recife. Aqui nós somos 39 vereadores, cada um com as suas razões, com as suas convicções, com os seus compromissos, e todos unidos no único objetivo, que é defender a causa do povo do Recife. E essa mesa, como disse o vereador que me antecedeu, soube escutar cada um dos segmentos aqui representados, soube integrar as diversas comissões temáticas que compõem esse colegiado, soube também dar voz àqueles que reclamavam no passado e que tiveram, de forma bastante democrática, nessa gestão que termina, pelo menos temporariamente, nesse ano, dizer que eu me sinto integrado, me sinto participando da mesa, mesmo não sendo um deles, mas da forma como vocês conseguiram conduzir todo o processo de decisão, a gente se sente respeitado, e a gente se sente respeitado, nós nos sentimos, de alguma forma, contemplados também. Portanto, quero parabenizar a Vossa Excelência, presidente Eduardo. Acho muito importante também uma coisa que nos fez perceber a importância de alguns vereadores, sobretudo aqueles que têm mais experiência, e a gente poder contar com o vereador Carlos Gueiro na comissão executiva, foi muito importante para esta casa. O vereador Marco Aurélio, primeiro secretário, que também, com a sua tranquilidade, de poder, sua paciência de escutar todos, e a forma democrática e transparente como se conduziu. Portanto, eu quero, em nome de todos os três aqui presentes, parabenizar todo o colegiado da comissão executiva e dizer que tenho certeza que os futuros desafios nós haveremos de tratá-los com o mesmo compromisso e comprometimento com que vocês vêm se conduzindo até aqui. No mais, desejar a todos os vereadores, colegas vereadores e vereadoras, os funcionários daqui desta casa, um bom Natal a todos. Talvez nós não veremos a todos aqui presentes, mas já antecipando aqui, desejando um bom Natal. E tenho certeza, presidente, que para o ano, além de ser um ano emblemático para nós que somos políticos, mas continuará sendo um ano de muito desafio para todos nós. E esta casa, Zé Mariano, continuará sob a sua condução a auscultar e estar de perto daquilo que é o clamor do povo do Recife. Parabéns a todos vocês. Muito obrigado, Excelência. E também parabenizo Vossa Excelência pelo grande trabalho que vem fazendo à frente da Comissão de Acessibilidade e também ao seu trabalho ao longo de todos os seus mandatos. Parabéns, Excelência. Vereador André Regis, meu professor, sempre professor. Presidente, eu venho a parte para parabenizar em vosso nome todo o trabalho que a Comissão Executiva tem realizado. Este ano tem sido um ano, inclusive, muito diferente do ponto de vista da condução dos trabalhos. Há uma estabilidade na condução da Casa. A Vossa Excelência, assim como todos que substituem, tem tido a devida postura e compostura na condução, com isonomia, tratamento isonômico em relação a todos os vereadores, independentemente de se governo ou da oposição. Eu tenho certeza que a casa está em boas mãos. E eu venho a esta parte para, inclusive, fazer uma recomendação à comissão executiva, porque é, de fato, necessário fazer uma boa comunicação com a sociedade, a opinião pública, no que se refere à necessidade de nós termos as devidas condições para que a assessoria dos vereadores, de fato, trabalhe. Porque precisamos urgentemente de um prédio novo, ou seja lá qual for o prédio, onde a gente possa colocar assessoria, porque este prédio aqui, ele não tem condições. Quem não conhece o dia a dia
desta casa não tem ideia do que se passa aqui do ponto de vista do obstáculo que é a chegar, trabalhar, a falta de condições para o assessoramento dos vereadores e até mesmo para que os vereadores possam atender as pessoas, onde eu particularmente, o meu gabinete, ele não oferece a menor condição de trabalho da forma adequada. Então, como foi dito, logo que esta gestão assumiu e eu tive a oportunidade de trocar algumas ideias com Vossa Excelência e também com o secretário Marco Aurélio, eu coloquei que era urgente, de fato, nós termos esta mudança para algum lugar que a gente possa exercer, que a gente pudesse exercer o nosso trabalho de forma adequada. Então, eu não sei onde será, mas eu já parabenizo pela escolha e eu tenho confiança que a escolha deve ter sido a melhor possível dentro dos princípios que regem a administração pública que tem norteado esta gestão. Então, parabéns pela condução dos trabalhos nesta casa e acredito que para o próximo ano nós teremos, então, melhores condições de atendimento e, inclusive, das expectativas do povo do Recife. Parabéns. Obrigado, Excelência. Pode ter certeza que toda a comissão executiva está atenta e trabalhando diariamente para vermos realizado esse sonho de tantos anos, né, de tantos vereadores e vereadoras que passaram por esta casa e sempre tiveram esse desejo de ver os gabinetes dos vereadores, a administração dessa casa, com uma possibilidade de ter uma estrutura muito melhor para melhor servir a esta casa e vir ao povo da cidade do Recife. Estamos todos com muito cuidado, levando todas as nossas decisões ao Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco para que não haja qualquer tipo de dúvida. E tenha certeza que, dependendo dos esforços de cada um de nós, nós veremos a Câmara Municipal do Recife com um prédio para que possamos receber os nossos eleitores, os nossos amigos, o povo recifense em nossas dependências, na dependência da Câmara do Estado do Recife. Presidente, eu não poderia deixar de ouvir o nosso companheiro vereador Jairo, membro também dessa comissão, então eu seria pequenez minha não ceder a Vossa Excelência o restante do tempo. Muito obrigado, Excelência. Vereador Jairo. Muito obrigado, presidente em exercício, Carlos Gueiros. Veja, para mim foi uma satisfação muito grande participar esse ano dessa mesa, uma mesa que ao longo das reuniões sempre foi imbuída de três variáveis fundamentais para o andamento de um belo trabalho que Vossa Excelência Eduardo está relatando agora. Primeira variável, a transparência. Uma mesa que sempre colocava às claras todos os atos administrativos e as solicitações que a gente teria que definir. O direito ao contraditório foi uma coisa que foi belíssima. Cada um se colocava e depois fazia a votação a respeito da definição daquele assunto. E, para mim, eu fiquei bastante emocionado, satisfeito pela sua condução, Eduardo Marques, vereador, pela condução do primeiro secretário, Marco Aurélio, que sempre nos deixava à vontade para nos expressarmos da forma que a gente achava que deveria ter o norte daquele assunto. E isso é o fundamental para qualquer êxito de um trabalho, de uma comissão. E sempre, e aí o maior das variáveis, sempre buscando a legalidade do direito, sempre buscando fazer a coisa certa, que, aliás, é nosso dever e nossa obrigação. Mas isso foi um processo que a gente viveu, eu fiquei muito feliz
em participar dessa mesa e deixar aqui meu testemunho e parabenizá-lo, todos os que fizeram parte dessa mesa, e você, Eduardo Marques, e o vereador Marco Aurélio, por, na condição dos líderes da mesa, deixar isso bem transparente e bem à vontade para que nós pudéssemos debater. Parabéns a toda a mesa, o vereador Carlos Gueiro, também com a visão de experiência, nos ajudou muito. Deixar também aqui o registro do vereador Antônio Luiz Neto, que também contribuiu muito para essa mesa, como um colaborador, e para mim foi uma satisfação muito grande participar. Obrigado. Obrigado, excelência, e parabenizo vossa excelência pela sua participação nessa mesa, que muito enriqueceu e tem enriquecido os trabalhos da Comissão Executiva. Muito obrigado e parabéns pelo grande trabalho que vossa excelência vem realizando na Câmara Municipal do Recife. Senhor presidente, para finalizar... Senhor presidente. Ô, vereador. Aproveitar os dois minutos do vereador Carlos Gueiro para ele não dar o tempo e retornar tudo. Né? Com certeza. Você vai ter um tempinho no final. Eu queria apenas também aproveitar essa oportunidade para também parabenizar todo o trabalho realizado pela Comissão Executiva, pelo seu presidente, pelo primeiro secretário, pelo vice-presidente Carlos Gueiros, que sempre mostrou o interesse. E aí o presidente era meu candidato a presidente, né, que a gente tem se comprometido, mas o senhor se candidatou, num consenso a gente o elegeu, e ninguém aqui, pelo menos eu não estou arrependido de ter votado, Vossa Excelência. E também tivemos a oportunidade também de ter Carlos Gueiro como primeiro presidente, também com sua experiência, tenho certeza que contribuiu muito com essa gestão, que aí está apenas em 50%. Mas 50% que foi feito até agora, e infelizmente os presidentes que passaram, diferentemente de vocês que não prometeram a construção de um novo prédio, nem a relocação de um novo local para que a gente pudesse se acomodar um local mais adequado para os trabalhos realizados aqui pela Câmara, e estão aí conseguindo. Eu espero que isso se concretize, que a gente possa realizar esse sonho que a gente sempre teve aqui, de ter um local apropriado à Câmara Municipal do Recife. Não que isso não seja, poderia ser até se fazer, né, a reforma necessária, mas não se pode fazer. Então a gente vai ter essa oportunidade de ter um local. Agradeço, parabenizo e espero que a gente possa continuar nesse ritmo, nesse mesmo ritmo, primeiro secretário, porque só assim, com certeza, o trabalho de vocês ainda será muito mais ainda reconhecido. Muito obrigado. Muito obrigado, excelência, e tenha certeza, estamos todos empenhados nisso. E parabenizo vossa excelência pelo grande trabalho que vem realizando nesta casa. Senhor presidente, para encerrar, o ano de 2017 foi marcado pela austeridade nas contas e ajustes nas despesas. Porém, fundamentalmente foi marcado por conquistas para vereadores e vereadoras e servidores desta casa, já que as dificuldades vivenciadas outrora puderam ser vencidas com o esforço de toda a Comissão Executiva e de todos os vereadores. Nesse contexto, 2018 promete ser um ano ainda mais próspero, visto que o dever de casa foi feito com sucesso. Logo, será possível ampliar as conquistas e consolidar as ações dessa gestão, visando um legislativo mais eficiente, comprometido com o desenvolvimento do município do Recife e com o bem-estar do povo recifense. Agradeço a todos os vereadores e vereadoras da cidade do Recife pela confiança depositada na Comissão Executiva durante o ano de 2017. Agradeço a todos os funcionários e servidores de todos os departamentos da Câmara Municipal do Recife pelos seus relevantes serviços prestados a esta casa no ano de 2017. Sem vocês, nada que a Comissão Executiva e os senhores vereadores e senhoras vereadoras fizeram no exercício dos seus mandatos poderiam ser realizados. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado. Desejando um Feliz Natal, não sei antes também, agradecer a todos que fazem o meu gabinete, os meus assessores. Quero, citando o nome de Dr. Ricardo Marques, de Dr. Pedro, de Dr. Mauro Guilherme Correia, quero agradecer a todos que fazem o gabinete do vereador Eduardo Marques. Muito obrigado. Sem vocês, também a Comissão Executiva não conseguiria fazer um trabalho tão brilhante como foi esse de 2017. Muito obrigado a todos vocês. Também, e desejando um Feliz Natal. E um 2018 repleto de saúde e prosperidade para todos. Encerro este humilde discurso, citando mais uma vez a palavra de Deus, a Bíblia, a única e verdadeira palavra de Deus, a Bíblia. No livro de Números, capítulo 6, versículos 24, 25 e 26,
que peço que Deus derrame essa bênção conhecida como bênção arônica na vida de todos os vereadores e vereadoras, na vida de todos os funcionários dessa casa, na vida de todo o povo recifense. Diz a Bíblia que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer sobre ti a sua luz e tenha misericórdia de ti, que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Muito obrigado, Feliz Natal, Feliz 2018. Muito obrigado. Antes de convidar o próximo orador inscrito, devolvo a presidência a quem de direito, que é o presidente. Continuando o grande expediente, passo a palavra ao vereador Ivan Moraes. Vossa Excelência tem 15 minutos. Boa tarde, senhoras e senhores vereadoras e vereadores, colegas da imprensa, senhor presidente. Boa tarde às pessoas de galeria, bem especialmente às pessoas surdas que estão aqui hoje. Boa tarde para vocês. Vamos continuar lutando junto. Hoje a gente aprovou o nosso projeto de lei 275. É um projeto de lei que não saiu da cabeça deste vereador. No início do ano, nós tivemos a nossa primeira reunião com a Associação dos Surdos e das Surdas de Pernambuco, a ASP, e colocamos o mandato à disposição desse segmento, um segmento da população que conta com aproximadamente 7% das pessoas da população, ou são surdas ou têm uma grave deficiência auditiva. Muitas dessas pessoas não se comunicam através da língua portuguesa, mas sim pela língua brasileira de sinais, que não é uma linguagem, não é uma sinalização, é um idioma, da mesma forma que o português, da mesma forma que o inglês, da mesma forma que o espanhol. O idioma, vereador André Regis, que infelizmente não é ensinado de forma universal nas escolas. Eu acho que esse, de fato, seria o ideal, que todas as pessoas brasileiras pudessem aprender a língua brasileira de sinais desde a sua alfabetização, porque aí cada pessoa, ouvinte ou surda, teria condições de se comunicar livremente, de forma universal, com todas as pessoas brasileiras ou que vivem no Brasil. Esse é o rumo da nossa luta, esse é o que a gente almeja. Enquanto isso não se faz verdade, a gente vai tentando, através da legislação, através da fiscalização, propor alternativas para que as pessoas surdas tenham os mesmos direitos das pessoas não surdas. Esse projeto de lei que a gente começa a aprovar hoje em primeira discussão, o projeto 275, vai nesse sentido. A primeira ideia que nos foi passada por integrantes da Associação de Surdos e Surdas de Pernambuco foi a de sugerir um projeto de lei que fizesse com que as autoescolas tivessem obrigatoriamente a adequação da língua brasileira de sinais no seu ensino, para que as pessoas surdas também possam aprender a dirigir, também possam tirar sua carteira de habilitação e também possam conduzir seus veículos, caso assim desejem, caso assim tenham condições. Então, a gente dá hoje mais um passo. Esse não é o único projeto de lei que a gente tem que diz respeito à população surda. Essa não é a única forma pela qual a gente vem lutando pelo direito dessas pessoas. A gente tem falado aqui desde o início do ano da necessidade dessa casa dar o bom exemplo. Tivemos uma reunião muito produtiva com o presidente Eduardo Marques, em que ele teve a oportunidade de receber representantes da ASP, da Associação de Surdos e Surdas de Pernambuco, e a gente já começou um diálogo. A mesa diretora já assumiu o compromisso de ver alguma forma de a gente, no início do próximo ano, ou quão mais breve for possível, a gente ter intérpretes de Libras à disposição dessa casa, tanto para as sessões ordinárias, para as sessões solenes, para as audiências públicas e para receber as pessoas surdas quando chegam aqui nessa casa. Eu tenho certeza absoluta, não tenho nenhuma dúvida do compromisso da mesa diretora, do senhor presidente, e também estou certo de que quando, ao final do próximo ano, o presidente ocupar essa mesma tribuna para fazer um relato da qualidade com que ele fez hoje, elencando as ações da mesa diretora no ano 2018, estará lá a implementação de intérprete de Libra na Casa Zé Mariano, assim que essa legislatura entrará na história, como a legislatura da inclusão, a legislatura da acessibilidade, a legislatura que garante os direitos de todas as pessoas. Eu disse da outra vez e continuo dizendo, a democracia
é o estilo de governo em que todas as pessoas devidamente informadas participam de forma ativa. Se não há a possibilidade de as pessoas surdas compreenderem os debates e de se inserirem nesse processo, não é democracia. Ouço o vereador Almir Fernando. Vereador, muito importante esse seu projeto, quero parabenizá-lo, né, por essa iniciativa. Pode ter certeza que já contou com o meu primeiro voto, contou com o meu voto na Comissão de Legislação, vai contar na segunda discussão. Então, porque é importante, vai dar a oportunidade para que as pessoas, mesmo essa pessoa com deficiência, ela vai ter a condição de se locomover. E eu acho que não tem nenhuma dificuldade, não tem nenhuma dificuldade dessas pessoas, né, poder transitar pela cidade e conduzir o seu próprio automóvel e se deslocar onde ela quiser. Então, também pode contar comigo, a gente fez uma reunião aqui nesta casa, contamos também com a presença de assessores do seu gabinete, com relação à acessibilidade desta casa para as pessoas com deficiência. É um sonho que nós temos, espero que a gente possa já ter, continuar tendo e ampliando aqui, onde a gente pudesse deslocar com essas pessoas com deficiência. Mas eu espero, presidente, que o nosso próximo local, onde a gente vai ter o nosso gabinete, que a gente possa dar prioridade total à questão da acessibilidade das pessoas com deficiência. A gente pode vai contar com minha participação, com minha ajuda, com minha assessoria, e tenho certeza, com muito mais ainda, com a assessoria do vereador Ivan Moraes, que também tem lutado muito para isso aconteça aqui nesta casa. Parabenizo pelo seu trabalho, dando as condições necessárias ao seu gabinete, para que ela também possa trabalhar e continuar trabalhando com relação às pessoas com deficiência, e em especial às pessoas, os surdos e mudos aqui da nossa cidade e do nosso país. Muito obrigado, vereador. Muito obrigado, vereador Almir. Incorporo na íntegra a vossa parte, aproveito também para agradecer o trabalho da nossa assessora Jaqueline Martins, que tem feito um excelente trabalho, tem feito história na Casa Zé Mariano, tem recebido as pessoas, tem garantido a acessibilidade do nosso mandato e por diversas vezes tem auxiliado também na acessibilidade em audiências públicas realizadas por outros vereadores e vereadoras. Naturalmente, a gente espera que haja intérpretes de Libras à disposição dessa casa, não apenas para que a nossa querida Jaqueline fique mais à disposição do nosso gabinete, mas para que todos os vereadores e vereadoras possam também ter acesso e ter a oportunidade de dialogar com todos os segmentos da população, especialmente a população surda. E aí vamos aprender um negócio, vamos lutar para ter intérprete de Libras na Câmara. Vamos lutar para ter intérprete na Câmara do Recife. Vamos lá, obrigado. Eita, já terminou, ele ia passear. Vereador Ivan, eu quero apenas dizer a Vossa Excelência que a Câmara do Recife já abriu um processo licitatório, tá certo? Para que a gente possa saber quem vai fazer esse trabalho aqui na casa. Tá certo? Com certeza, isso ano que vem, se Deus quiser, estaremos aqui realizando. Tá certo? E quanto ao prédio, não tenha dúvidas, vereador Almir, que com certeza vai ser obedecido todos os critérios de acessibilidade. Né? Continuando o grande expediente, convido o vereador André Regis. Declinou? Então, não havendo mais nenhum vereador inscrito para falar, encerro a presente reunião, convocando os senhores vereadores e vereadoras para logo mais às 18 horas, uma reunião solene para a entrega do título de cidadão ao coronel. Título de cidadão. Bom. A medalha do mérito Zé Mariano ao tenente-coronel Robson Roberto Couto de Araújo, que será realizado logo mais às 18 horas. Está encerrada a reunião.